como a placa tá indicando, em frente aqui que você vai passar Cavalcante. Aqui à direita aí, ó, Monte Alegre de Goiás e Campos Belo. Aí que é o nosso destino. Então eu vou pegar aqui a minha direita aqui. Aqui a pracinha aqui, ó. Cidadezinha gostosa de você passar por dentro aí, né? Você é bem organizado aí, tem um canteirinho central aí, né?